o era um pouco, como o é um, no trabalho dele, né? quer dizer, no Petit Jornal, ele diariamente fala sobre quase todos os temas, então era bom ter uma pessoa que está antenada, está atualizada em relação a quase todos os temas que se discute hoje em dia, é, não no mundo, mas também no Atlântico, obviamente. A ideia agora é um pouco tentar focar um pouco em dois grandes temas, né? acho que são duas questões que vão chamar a atenção é, da dinâmica do Atlântico, usando o Atlântico como um pano de fundo, é, que é a questão de segurança e defesa e a questão energética e sustentabilidade, de certa maneira. E aí a, o, o Marcelo e a Carolina vieram para ajudar a gente a entender um pouco essas novas diferenças, e aí agora é agora focar mais no tema e olhar um pouco mais para frente de maneira prospectiva. Então eu vou começar chamando o Marcelo primeiro, dado que a Carol, ainda que Clay's first, a Carol pediu para fazer em segundo momento. É isso. E aí eu vou deixar então o Marcelo começando, e a gente vai sair de uma comanda parecida, né? O Marcelo vai falar, de repente eu vou fazer um comentário outro e depois a gente chama a Carol para fazer na sequência, pode ser? Pode. É, boa tarde, gente. Queria agradecer ao Léo, a, a Jade pelo convite. É, e eu vou falar, vou falar um pouquinho para vocês aqui da dimensão do Atlântico, do Atlântico olhando para um viés estritamente brasileiro que eu acho que é importante a gente pensar porque daí a gente consegue olhar para fora e nesse ponto até porque eu vou comentar falar um pouquinho aqui sobre questões de segurança questões de ordens regionais questões de cooperação é importante a gente olhar e a gente pensar de que maneira o Atlântico Sul ele consegue se encaixar na política internacional como sendo um espaço político extremamente relevante a gente Olhando historicamente, Atlântico Sul é eixo de expansão internacional por todos os lados que a gente olha. Grandes navegações, conquistas e tal, é Atlântico Sul. Mais recentemente, e não obstante a ideia histórica do Atlântico Sul, você olha a região como rotas comerciais, rotas de navegação. É Todas as palestras que vocês vão ver, vão ver sobre a importância estratégica do Atlântico Sul, alguém vai projetar aquele mapa de navegação com aquelas rotas passando pontilhadas e mostrando como um formigueiro de barcos passando, de navios passando. Mas, não obstante isso, a gente pode pensar um pouco mais estratégico, um pouco mais tecnológico. É olhar o Atlântico Sul como um espaço marítimo e pensar em rotas de comunicação. Especialmente diante da, dos comentários que o Ned Vededes fez ontem, sobre é, importância estratégica dos cabos submarinos, o Atlântico Sul também é permeado por cabos submarinos. E é, uma, é o tipo de arranjo estratégico que funciona na base da confiança. Porque ninguém toma conta, ninguém guarda. E, como foi falado ontem, pelo, pelo verdade a gente não tem pudor nem limites éticos. Pode cortar, pode espionar. Então, é uma questão, é um espaço muito sensível. Continua sendo também um espaço sensível se você olhar em termos de recursos naturais, em termos de economia. Vou deixar a Carol falar um pouco disso. Não é minha praia. Mas, olhando esse, essa dimensão num ponto geopolítico, a gente percebe que o Atlântico Sul, mais do que ser meramente uma fração enfim, o nome fantasia da fração do Atlântico que interessa ao Brasil ou interessa ao, ao, ao Sul global. O Atlântico Sul ele tem uma importância estratégica que, de, que ainda que ele seja menos. tem um pedigree menos ostentável do que o, a região do Indo-Pacífico, vocês vão olhar que é uma região extremamente importante para pensar as relações internacionais dos países do Atlântico Sul. E nesse ponto, quando o Tanguy estava saindo, e eu comentei com ele: olha, Tanguy, discordo frontalmente de boa parte do que você falou porque muita coisa ele falava ali dos problemas que o Brasil tem de se projetar, dos problemas que o Brasil tem de se assumir em algum clube. Esse espaço é nosso. O Tanguy foi perfeito em colocar a questão do com quem nós lidamos. É chato o, o pessoal que faz parte do nosso clube, gostaríamos de ter gente melhor, gostaríamos de estar no condomínio melhor, mas esse espaço é nosso. E, por ser um espaço nosso, é um espaço que se torna extremamente... É, Estratégico seria redundante, porque eu vou falar do entorno estratégico, mas se torna um espaço político extremamente pragmático para o Brasil se pensar como o Brasil. Esse é o ponto bacana de olhar. É o Brasil se pensar como o Brasil. Porque, primeiro, a região do Atlântico Sul ela é definida em documentos, em estratégias. Na própria, na própria inserção internacional brasileira como sendo um espaço pertencente ao entorno estratégico. Ou seja, aqueles espaços do Atlântico Sul são as regiões onde o Brasil consegue projetar seus interesses e consegue, de uma maneira relativamente eficiente, garantir esses interesses objetivos. Por quê? Porque exploração do, do, dos recursos naturais, fundo do mar, exploração energética... Questões de navegação, questões de pleitos históricos nossos, por exemplo. Falar do, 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 da elevação do Rio Grande como sendo um espaço de interesse do Brasil para projetar além das 200 milhas. Falar do Atlântico Sul como espaço de projeção de poder. Eu sei que o Tangui fez pouco caso com as opacas, também não leva muita fé. Mas é um espaço legal para a gente olhar a política brasileira. E principalmente a gente pensar essa, esse foco do Brasil no Atlântico Sul, olhando o Atlântico Sul não como um meio, como uma plataforma, mas como uma região política onde as relações internacionais acontecem, e por conta disso, a gente conseguir pensar não apenas que as relações acontecem lá, mas as relações acontecem porque o Atlântico Sul ele é quase como uma área permissiva. E permissiva no bom sentido. A gente consegue fazer. O, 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 as condições geopolíticas, as condições estruturais que a gente encontra nessa região, elas não vão constranger a gente, não vão obrigar a gente a fazer nada. Mas se a gente quiser, ninguém vai impedir. E por isso, Tangui falou de desenvolvimento. É uma área extremamente importante de cooperação para o desenvolvimento. É uma área extremamente importante para o estreitamento das relações com parcerias estratégicas que o Brasil possui. É uma área extremamente importante para falar de governança oceânica. E governança oceânica, não apenas em questões de meio ambiente, mas em questões de segurança, em questões de institucionalização. É uma área extremamente importante, e não só para o Brasil, de pensar em termos de segurança regional. O Tangui comentou qualquer coisa sobre é, os Estados Unidos não terem um olho tão grande para cá. Os Estados Unidos reativaram a sexta frota. Isto é, a frota que era responsável pelo Atlântico Sul foi reativada não tem nem 10 anos. A gente percebe o crescimento da presença chinesa. Hoje a China está aqui no Rio de Janeiro, o comando da Marinha da China está se reunindo com o Comando da Marinha do Brasil para discutir sobre questões estratégicas de interesse das duas nações. A gente fala de Estados Unidos, fala de China, fala de Rússia, fala de União Europeia. E nesse ponto, falar da de União Europeia a estratégia portuguesa para o Atlântico Sul, falar da estratégia espanhola, falar da presença da, dos países nórdicos, pensando no, na, na atuação deles na marinha mercante, em termos de marinha mercante, em termos de navegação. A pensar em segurança regional para o Atlântico Sul não tem o mesmo prestígio de pensar, sei lá, o Golfo do Éden, lá na região da Somália. Lá, tem, lá vocês viram, a coisa não tem nem dez dias. É, fuzileiros e navais italianos invadiram o navio para resgatar os piratas a gente não chega a ter isso a gente não tem essa coisa quase cinematográfica mas são questões muito pontuais que vão envolver defesa nacional de certa forma sim mas vai envolver crime transnacional tráfico de pessoas tráfico de ilícitos logo é o olhar que o brasil tem ou que o brasil desenvolve para a região do atlântico sul ele é Extremamente pertinente, porque, e aí, pensando também, como eu falei, olha, Tangi discordo frontalmente de um monte de coisa que você falou. Aí ele responde: Ainda bem que eu estou indo embora, não recebi a crítica pela frente. Mas por quê? Porque, ok, não temos componentes materiais de poder. E vamos voltar para aquela discussão de política externa tradicional: como fazer para compensar a ausência de componentes materiais de poder? A gente não tem realmente. Economia já foi mais forte. Capacidade militar nunca houve. Capacidade ah, ah, estrutural nós temos, mas não é tanto assim. Mas a gente tem uma dimensão pragmática da nossa política externa que está baseada nos valores, nas ideias, nos princípios que a gente defende. E, portanto, essa área permissiva do Atlântico Sul ele é o espaço ideal para a construção de regimes. Ele é o espaço ideal para fortalecimento de instituições internacionais. Ele é o espaço ideal para a construção e a constituição de uma cooperação regional, não apenas com os nossos vizinhos aqui do, do da América do Sul, mas olhar para o outro bordo do oceano. Então, eu queria trazer para vocês nessa minha restante apresentação três pontos que deveriam estar no foco de atenção da política externa brasileira. Seja por questões históricas e uma continuidade, seja porque aparece agora como oportunidade no terceiro governo do Lula. A primeira questão é a presença de potências navais intrusas na região. E faço questão de botar o termo intruso não como um valor pejorativo, mas pensar como alguma coisa extra-regional. E aí, como eu falei, pensar em Estados Unidos, pensar em China, União Europeia, pensar em Rússia. Pensar em países europeus que a gente até olha com pouca atenção, mas com presença aqui, a Turquia crescendo também. As disputas geopolíticas que estão acontecendo em outras áreas do, do país, do globo, elas acabam causando impacto para a gente, porque eles afetam questões que, para, uns, para países com limitadas capacidades materiais, com ambições como o Brasil possui, é, afetam a maneira como nós podemos pensar o nosso papel externo e vale a pena questionar, por exemplo, os interesses de cooperação. O Tangi falou do do, do do Crefisa que a China está desenvolvendo, mas pensar de que maneira um país que está se expandindo cada vez mais para o Ocidente está vindo e ocupa o espaço que outras potências ocupavam. Vocês sabem, não existe vácuo de poder. Acabou a Guerra Fria, a União Soviética parou de existir, os Estados Unidos entenderam que não valia a pena se expandir pelo mundo ou manter a presença. A China foi se ocupando disso. Você chega nos países africanos, financiamento maciço. Chega na Argentina, chega no Uruguai, Venezuela, é financiamento maciço. E olhar uma pesquisa rápida: se vocês pesquisarem rápido no Google sobre pesca ilegal China, América do Sul, a quantidade de notícias acontecendo, perseguição de marinhas locais, há navios na América, da, da China, para tentar compreender de que maneira é, o porquê do interesse desses países nessa região. Não estou nem falando de disputas do Mar do Sul da China, é uma outra brincadeira. Falar do Indo-Pacífico é falar de um outro mundo para a gente mas falar do atlântico e pensar nesses países falar do, da construção dos portos que a china está fazendo no atlântico sul junto da, da, da costa ocidental africana falar da cooperação no ano retrasado a marinha argentina foi declarada como ino, oficialmente inoperante pela, pela limitação de barcos submarinos que eles teriam falar da cooperação que a china está fazendo com a argentina para resgatar a utilidade dos navios lembra bastante o esforço que o Brasil teve há alguns anos em parceria com as marinhas africanas para redes, para desenvolvimento daquelas marinhas, Namíbia, Angola, Moçambique. Então é olhar que tipo de influência isso constitui. Então pensar nessas presenças, na presença de potências navais e intrusas, se torna extremamente importante porque acaba sendo uma área, o Atlântico Sul, sem uma potência regional dominante. Se nós olharmos de maneira bastante livre, bastante responsável para a história, talvez um dos maiores eventos recentes tenha sido a Guerra das Malvinas, das Falklands, que a Inglaterra botou uma plaquinha, volto já, tirou as embarcações de lá e a Argentina retomou, teria tentado retomar a posse. Depois disso, você não teve outras grandes disputas frontais visíveis ali. Mas essas disputas elas ficam acontecendo num nível muito sutil. E a gente pode olhar essa expansão dessas disputas para a região da Antártica também. Pensar o interesse de China, Estados Unidos, Turquia e não sei quem mais, Rússia, na Antártica. Mas olhar como essa região de disputas também envolve os países, nossos países aqui no entorno. O Brasil tem estações de trabalho, estações científicas, e não tem grandes pleitos em relação à, à, à Antártica. Mas nós olhamos a Argentina a Argentina tem pleitos. E a Argentina tem rivalidades. O grande choque argentino hoje é com o Chile, porque o Chile tem pleito originário sobre a ter, o território da, da Antártica. O Chile, nos últimos anos, tem mandado mulheres grávidas para terem filhos na, na, na Antártica, para poder ter pleito originário. E a, e a Argentina está incomodada. A Argentina enxerga o Chile e o Reino Unido como os grandes rivais na região. E o Brasil, como o Tanguí tinha falado, a gente não tem como pagar a conta. Mas a gente sempre é visto como o cara que vai impulsionar agora. Uma coisa como sendo: a gente não vai pagar a conta, vamos sair correndo. O Brasil é o cara que vai contar até um, dois, três e vai liderar a corrida. Então, o Brasil hoje é o garantidor para a região do, do, do Atlântico Sul. Só um segundinho, gente, que meu. O outro ponto que eu queria comentar. E até uma decorrência disso, é essa nossa limitação de poder material e a pretensão, o pleito brasileiro de uma construção de liderança regional. O Léo comentou sobre a, a pergunta na Colômbia, sobre liderança brasileira. Mas se a gente olhar na região, essa liderança brasileira ela não é tão clara, ou pelo menos ela não costuma ser tão clara quanto nós achamos que fazemos parte. E concordo totalmente com o que foi falado. O, a região sul-americana, especialmente a costa do Atlântico, ela não olha para dentro, ela olha para fora. Em 2011, meados de 2011, tivemos uma erupção de um vulcão no Chile, que acabou com o tráfego aéreo no Cone Sul. Não saiu em um jornal. Mas nós tivemos na mesma época um vulcão na Islândia, que ninguém consegue pronunciar o nome que paralisou o tráfico aéreo europeu e era notícia todo dia logo é a, a, essa esse, esse não consenso numa construção de liderança talvez ele aconteça por conta de ressentimentos questões problemas anteriores mas se não há se há, se não há vácuo de poder e não há ninguém preocupar esse vácuo eu volto a ressaltar uma das primeiras coisas que eu falei para vocês. O Atlântico, o espaço do Atlântico, é a área que o Brasil tem que se colocar. Especialmente porque essa construção de uma liderança, ou pelo menos a pretensão de uma liderança, a partir de uma ausência de capacidades materiais, ela permite que, em termos de sul global, a gente fale e seja ouvido. A gente fale e consiga é, é, trazer gente nosso embalo, mas para engajar com os países do Norte, a gente é o cara engraçado que vai contar piada e vai falar e vai ser bem aceito. Mas a nossa credibilidade, a nossa seriedade, o nosso valor, ele precisa ser provado o tempo todo. E nos termos tradicionais a gente não consegue fazer isso. Por isso que eu falei para vocês há alguns minutos: construção de regimes, formação de instituições. E aí entra o terceiro ponto que eu queria levantar. Antes de encerrar, que é justamente a questão das opacas. As opacas talvez tenham. Eu sou, eu sou partidário da ideia de que as boas ideias levam mais tempo porque elas começam com uma ideia ruim. Nesse ponto, é, a opacas estão levando tanto tempo porque ela era uma ideia ruim e está aparecendo como uma ótima ideia para a gente. Por quê? Lá atrás, quando foi criado, criada, era uma tentativa de se contrapor à expansão da OTAN. O que, se você pensar na década de 80, é uma ideia risível, porque todos os países da região em crise, a Guerra Fria no seu, na sua reta final, e a gente sem chance alguma de conseguir garantir uma, uma, uma presença militar que afastasse as grandes potências daqui, especialmente diante do que foi a Guerra das Malvinas. Naquela época não valia nada, mas foi lançada. Depois, alguns encontros aconteceram com o Brasil bancando o evento, até que parou por quase 10 anos, retomou, parou de novo, e hoje, abril de 2023, logo depois dos 100 primeiros dias de política externa do, do, do novo governo, houve um encontro no, em Cabo Verde do, das Opacas, um encontro interministerial, que aconteceu junto com o, o encontro dos, do, dos países da Cplp, em que foi Apostada que as opacas poderiam retornar como uma boa proposta. E por que eu menciono para vocês que as boas ideias levam mais tempo? Porque nesse momento, é, você falar de opacas numa condição econômica e política que o Brasil tem passado, a gente não tem como garantir o funcionamento, a gente está tentando botar a casa em ordem para então avançar. Mas depois de quase oito anos de ausência de política externa, de uma projeção internacional fracassada e submissa, aparece justamente como a, o Atlântico Sul, que é o nosso espaço, aparece justamente como a grande área para que o nosso protagonismo retome. O, o Itamaraty criou, nos últimos meses, um escritório para as opacas. O Ministério da Defesa criou um Ministério para as Opacas, uma, um escritório para as opacas. Então, institucionalmente, a gente está percebendo que o governo está formalizando esforços. Não significa que vai ter muito dinheiro, não significa que vai ter muito esforço, mas significa que vai ter um pessoal especializado pensando nisso. Segundo, a, a, é, entendeu-se que o papel brasileiro, como o Tangui falou, é lidar com os membros do nosso clube. Então, como a gente está nesse espaço de ausência de protagonismo há muito tempo, talvez seja o momento de aproveitar esse esforço, que é um esforço relativamente barato, afinal de contas, você está criando, você está consolidando uma organização, um grupo institucional para preservar valores, ideias, projetar interesses, convergir vozes para uma temática comum você está colocando ali alguma coisa que, de certa maneira, corrobora com a nossa história de política externa, construção de consenso, busca no multilateralismo, opções alternativas ao emprego da força, porque falar de zona de paz e cooperação do Atlântico Sul hoje é meramente reproduzir o termo que a gente falava antes. Não tem mais a preocupação, ou não tem mais a preocupação explícita, de achar que as, opaca, as opacas é o espaço de prevenção de armas nucleares. Não, não é, isso é um não debate. Quem coloca questões nucleares hoje na nossa região como um debate, está errado. Não é problema nosso. O nosso problema dessa zona de paz e cooperação está muito mais na cooperação do que na paz. Porque se nós olharmos para o outro lado do Atlântico, a gente vai ver alguns arranjos institucionais que, por mais que a gente tenha feito piada mais cedo aqui, que é o Nassul morreu, não sei quem morreu, são modelos que o Brasil esteve envolvido, o Brasil sempre esteve envolvido na, na, na integração regional, mas olhando para o outro lado do Atlântico, a gente vai ver arranjos de segurança que se focam em características locais e regionais. A gente vê a arquitetura de A1D. Como sendo um arranjo multistatal, multinacional, multitemático, em que ele vai olhar desde questão de pirataria, de pesca ilegal e não documentada, contrabando, até questões territoriais. E está sendo construído como um arranjo multissistêmico. Você olha para a União Africana, você olha para a ECOWAS, você percebe que os arranjos de segurança são pensados à luz perdão, da estrutura regional. Você transporta isso para a região oceânica, não, não a Niterói, mas a região oceânica do, do Atlântico Sul. Você percebe que há uma cooperação internacional em jogos de guerra, para simulação, para exercícios navais, que o Brasil faz parte e o Brasil participa com muita força você olha discussões e você vê na pautas, o brasil olhando o golfo da guiné como uma região importante não apenas econômica mas região socialmente importante você olha o brasil pensando em como pode trabalhar e pensando em alternativas de como o brasil pode trabalhar nessa, nesse papel de construção de consenso e, de multi, e, e, e defesa do multilateralismo você percebe que o brasil ele pensa em forças tarefas de natureza naval você percebe modelos de cooperação diferentes. Que, diferentemente do que a, as potências navais e intrusas fazem, nós não entramos com o poder hard, porque nós não temos. Né? Vamos ser muito francos, não temos. A gente entra com aquela capacidade de credibilidade que vem sendo construída desde então. Sendo assim, o olhar, em termos de segurança para o Atlântico Sul, ele favorece muito o Brasil. E mesmo se a gente pensar numa mesmo não especialmente se a gente pensar numa questão de segurança não tradicional porque é o que afeta a gente talvez vocês encontrem discursos das forças armadas de grandes potências falando sobre ameaças militarizadas na américa do sul a gente não tem disso as nossas ameaças são outras então falar de segurança é falar de construção de regimes de cooperação de instituição é falar na preservação do bioma é falar na preservação, na, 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 na discussão sobre as normas internacionais que, que incidem sobre o espaço marítimo. Portanto, o Atlântico Sul é ponto central para a gente. Não vou entrar no mérito que o, o Tangui levantou antes sobre os problemas europeus que incidem para cá. Mas é olhar, por exemplo, que o espaço ele é regional, mas os problemas são extra-regionais. E na dimensão da segurança. Muito pode ser pensado e a gente tem um espaço bom para desenvolver, porque a gente não tem o, a sensibilidade e a vulnerabilidade que existe no Indo-Pacífico. Ali o buraco é bem mais fundo. Aqui a gente tem a chance de projetar e de construir liderança e potencialmente retomar protagonismo. Mas aí eu já deixo para a gente avançar um pouco adiante. Obrigado. Obrigado, Marcelo. Eu acho legal essa sua colocação porque de maneira geral é um pouco isso, né? O, o de certa maneira o Atlântico Sul é um pouco abandonado, né, em, do, dos temas de debate. Que vamos lá, né? o Atlântico Sul não derrota é de nada, não leva nada para lugar nenhum. A não sei que você queira vir para cá, você vem para cá. Se não, você não passa por aqui mais para quase nada. Então isso, de certa maneira, diminui o custo dessa integração, diminui o custo de atrito, do fim de, de interesses, de, especialmente potências exteriores. Você colocou várias coisas bem interessantes. Eu queria fazer de repente umas perguntas sobre isso, mas eu acho que uma coisa que pode ser legal é a gente tornar, botar um pouco a bola no chão e fazer uma dinâmica para deixar as coisas um pouco mais objetivas e ficar mais claro para todo mundo os principais temas de quais a gente tem que estar olhando nesse momento. Então vamos fazer uma dinâmica da seguinte maneira: não foi o Lula, fui eu que fui eleito presidente agora na última eleição e você parabéns ao meu ministro da Defesa. Você tem carta branca para tocar a agenda de defesa do Brasil e tudo mais. Então, quais seriam as suas três prioridades, objetivas, políticas, práticas que você tocaria no âmbito do Atlântico? O que você... Vou, fazer, vou tentar fazer essa ação, vou tentar fazer essa ação, vou tentar fazer essa ação. As três políticas, objetivas, práticas, diretas, concretas, que você faria ou tentaria fazer para o Atlântico Sul? Posso não ser o ministro de defesa? Posso ser o, Posso ser o chanceler do seu governo? Ya! Yeah. Maravilha! Primeira coisa é você fortalecer os fóruns regionais. Então, vamos lá. Vamos pensar em fortalecer fórum regional. Mercosul primeiro, olhando, Bra... olhando não estou pensando em... estou pensando nos membros permanentes, os fundadores. Brasil, Uruguai, Argentina e Paraguai. Reforçar essa região, você consegue pensar em termos de cooperação marítima e, portanto, você consegue criar uma zona relativamente, não vou falar blindada, mas relativamente monitorada contra ameaças transnacionais. Então você pode olhar e fazer um controle primeiro de crimes ilícitos nesse entorno regional. A primeira coisa seria essa: Córnesul. Olhar o Conissul. E nesse, e nessa brincadeira trazer o Chile por conta de importância estratégica. Um. Questão dois é estreitar os laços com, é, desculpa, em, em decorrência dessa cooperação na marítima no Atlântico Sul, eu pensaria no estreitamento dos laços com os países da África Ocidental usando a CPLP como gatilho. CPLP tem um fórum bacana, tem reuniões, é muito mais bem consolidada do que outros esforços como a opaca mas ali a gente tem países que tem, que sofrem influência da Europa por Portugal e da China, Angola e Moçambique, e Cabo Verde. Então, o estreitamento das relações ali permite que a gente consiga ter voz em espaços relativamente estáveis. E ainda que a gente não tenha o cacife para concorrer com a Crefisa, a gente consegue construir credibilidade por outros laços. E aí coloco como exemplo a parceria que nós temos. Usando a Embrapa como, produção, como cooperação técnica, usando a Fiocruz como cooperação sanitária, a gente entra por outra praia, por outro meio que a gente consegue funcionar. E a terceira forma, a terceira iniciativa, olhando para o Atlântico Sul, aí eu volto a defender o ponto das opacas. Eu entendo que como, zone, como, como instituto de cooperação militar é ridículo falar. Mas eu olho ali como meio de. Ampliar aquela cooperação marítima no Cone Sul para a região do Atlântico Sul. E nesse ponto, a gente consegue pensar de uma maneira relativamente segura, porque consolidando a costa do Atlântico Sul na América e consolidando essa cooperação no lado ocidental africano, você tem uma forma de garantir que questões como exploração irregular de recursos, pesca ilegal, tráfico sejam no mínimo é, é, controladas ou mitigadas e ao mesmo tempo você permite que criando essa construção você possa desenvolver outras formas de relação e projetar Brasil. Seriam as três coisas. Só um minutinho, já vou te dar só para terminar aqui nessa mesma sequência. O o ponto é o seguinte, é, eu acho que sim, e eu acho que quando se pensa em opaco, do ponto de vista de defesa, eu concordo, você acha que termina um pouco na linha do que eu quero te perguntar agora. Ah, mas, do ponto de vista de segurança, não. Né? De defesa, ok, acho que a gente vai ter pouca dificuldade. De novo, tem pouco interesse aqui na região, de maneira geral, de potências extra-regionais. Você tem a sexta frota, a verdade, sendo reativada há algum tempo. Isso fez alguns levantarem enfim, os ouvidos preocupados. Só que acho que o desafio de segurança na, na nossa região, de maneira geral, é mais problemático. Né? Um pouco no Caribe, especialmente no Golfo da Guiné, com questão de pirataria. Quando a gente fala de pirataria, em lembra do Tom Hanks lá na, na, na Somália, né? a gente esquece que também acontece por aqui. E isso é um, uma coisa que está na nossa região. E a pergunta, na realidade, é até que ponto a gente pode, através de ou regime, ou, ou ação concreta, de cooperação de, de defesa, cooperação de segurança, o Brasil pode ser um ator relevante nessa área. Ele pode? O Brasil tem alguma experiência com isso na... na na missão do, do Líbano, onde ele era, ou exercia a liderança de Anal Capitânia, é, é, atuando na, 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 na operação de paz, de consolidação da paz do Líbano. Por que não fazer algo nessa região também? Não tentar lidar com a questão do, da pirataria também no Golfo da Guiné, mais especificamente, e, bom certa maneira, um pouco no Caribe? A, a questão da pirataria no Golfo da Guiné ela vai ser semelhante à questão da pirataria no, no, na Somália. Você está falando de, de populações, vamos falar de ribeirinhas, não, não ribeirinhas, mas populações costeiras que, por questões socioeconômicas, elas precisam, é, elas são impulsionadas, não é, é, para poder compensar, e, portanto, você tem, uma, uma, você tem um nexo é, é, entre a questão da criminalidade e a questão socioeconômica ali. E, olhando o. Eu vi, eu vi alguns números de alguns anos, não sei se foram atualizados desde então. Mas o, o grosso da pirataria está naquela região da Nigéria, ou na, na costa da Nigéria, Ali você associa muito claramente o aumento da, a, da incidência da pirataria às crises climáticas ou, e às e e mudanças políticas, porque você tem os atores políticos mexer, se mexendo e, e, e fazendo com que o, o, a criminalidade aconteça. O, a pirataria ela vira um problema sério, sim, nesse ponto mas não entra um problema militarizado não entra militarizado como foi o caso da, na, na Somália um número bastante interessante que é, é para pensar é que se a pirataria fosse um problema tão sério no Golfo da Guiné o custo do seguro não seria tão baixo o seguro para você proteger um, um navio mercante na costa equivale a menos de um dia de combustível então o o valor não é tão alto a gente tem uma incidência porque pirataria chama atenção não é o normal é mais que isso eu não sei eu não sei números mas eu sei que na Somália você foi autorizado a carregar militares no seu navio então nesse ponto se a gente olhar proporcionalmente e eu não sei nada de economia meu conhecimento de economia são três capítulos do man que eu, no terceiro período de faculdade há 20 anos morre nisso é, eu acho que o custo não é tão alto quanto à reputação. Então, eu, então, nesse ponto, o Golfo da Guiné ele vai ter outras questões que são mais incidentes, porque, por exemplo, é, são mais problemáticos porque você teve a, a China, no caso do Uruguai, aqui, mas vou transpor para, o Chile, para a China. Você teve navios chineses acusados de pirataria, de prática ilegal, e que quando você tem o, o confronto na costa do, do, do Golfo da Guiné, os navios pesqueiros chineses eles são acompanhados por embarcações oficiais com relatos do, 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 do Crisis Group, botando isso aí. Então, isso diz muito sobre não a dinâmica de pirataria, mas a dinâmica de segurança. Mas não valeria a pena, nesse contexto... Pode ficar aqui, já, para você falar. Dado que o custo é baixo, operacional baixo, para você poder fazer esse patrulhamento, do ponto de vista de status do Brasil, de ocupação de espaços, não valeria a pena trabalhar com o monitoramento, com o patrulhamento na região? O Brasil... O Brasil tem oficiais trabalhando é, na arquitetura de A1D, tem, tem pessoal da marinha ali trabalhando, o Brasil participa do Obama, Obama, qualquer coisa, Obama Game, não sei qual é o nome do, do jogo, o Brasil participa de fato, mas falta para o Brasil o, as condições materiais de aumentar a participação. O Brasil reconstruiu a marinha da Namíbia, o Brasil participou na, da modernização de parte da Marinha da, de Angola, de Moçambique e tal. Só que o que a gente tem capacidade de oferecer, a China oferece. E aí, no final das contas, todo o discurso de laços históricos, valores e tal, ele é um discurso muito bonito. Mas no, o dinheiro na mesa vale mais no final das contas para, para ser pragmático, né? Última pergunta antes de compartilhar com o pessoal o microfone, é, em relação ao OTAN. Vira e volta a cada dois, três, quatro anos, você vê nos jornais que a, a, a OTAN está olhando para o Atlântico Sul, a OTAN está querendo mandar marinha para cá, tem planos, coisa parecida. E toda vez você tem um povo mais nacionalista, um povo mais militar, ficam arrepiados com essa possibilidade, que, enfim, está invadindo nossa região mais costeira. Então, na realidade, são duas perguntas. Né? Um é. Que contexto está localizado? Quer dizer, a OTAN, de fato, tem interesse na região, de fato, ela tem feito movimentos concretos nessa região, para ocupar a região ou, ou ter a região debaixo do seu, do seu radar. E, se sim, interessa ao Brasil tentar contrapor ou tentar engajar uma, um, uma presença da OTAN de uma maneira ou de outra? A OTAN está se redescobrindo. Deixou de ser uma, a organização do Atlântico Norte para pensar numa organização de uma aliança global tanto que você pode olhar pelos parceiros que ela vai constituindo até para todo mundo. E acho que no, na América do Sul, a Colômbia, o Brasil e a Argentina são membros extra-OTAN dos Estados Unidos, se não tem enganado. Então, o, a OTAN não tem interesse específico particular na América do Sul, no, no Atlântico Sul. Entra dentro do bojo dessa discussão maior que eles fazem de o quanto a, a instabilidade internacional pode afetar a, regi a região do Atlântico Norte. Com muita sinceridade e falando de maneira muito irresponsável, faço questão de ressaltar várias vezes o irresponsável. Tenho certeza e talvez apostasse o dinheiro que eu não tenho para dizer que, neste momento, o Atlântico Sul não é prioridade da OTAN. A OTAN está olhando lá para a Ucrânia. Mas, à medida em que a China aumenta o interesse para cá, a OTAN pode não aparecer como um grande player. Mas ela pode aparecer como um proxy norte-americano, um proxy alemão, um proxy inglês, para olhar, para monitorar os avanços chineses. Porque enquanto não houver uma ameaça a essa dinâmica do Atlântico Norte, não faz o sentido da OTAN se projetar para o sul. Para mim, a visão é essa. Obrigado. Alguém quer fazer uma pergunta para o Marcelo nessa questão sobre a OTAN? É, boa tarde. Retomando a questão do Atlântico Sul, da África e do papel do Brasil, é, a questão chinesa ela também vai pelo lado do soft power. Grande parte dos países africanos, que são lindeiros da, do Atlântico Sul, é, as escolas de ensino médio eles aprendem é, mandarim. Quando se formam, eles vão estudar na China, com tudo pago pelo governo chinês, formam mentalidade pensante, que retornam para os países de origem e assumem cargos de chefia. E são, consequentemente, eles são pro china Eu é, morei na China há um tempo e eu conheci bastantes africanos que faziam parte dessa dinâmica. Então, até a questão do soft power chinês, dos valores, etc. E tal, ela está sobrepujando. A eterna ilusão da CPLP brasileira. Concordo em quase tudo. Só a última frase sua que eu vou discordar, mas a parte do idioma é fantástica, porque são as pequenas coisas que fazem com que a, a, a legitimação e a internalização de ideias sejam feitas. A gente estava discutindo mais cedo. Sobre coisas que entregam a idade. E eu estava entregando muita idade em relação aos dois aqui, a Carol foi embora. Quando a gente estava falando sobre, enfim, sobre outras coisas. Mas uma das coisas que você tem, por exemplo, na questão do soft power, ou a questão do interesse estratégico, vou trocar. Eu não gosto de soft power, soft power eu acho que é uma coisa. é, é meio mítico, assim, uma coisa meio. Mas eu gosto de pensar de um interesse estratégico, a aplicação estratégica do poder. Quando eu estava no colégio, era você escolhia francês ou inglês. Alguns anos depois, virou espanhol e saiu francês. Francês, quem se importa com francês nessas horas? Depois entrou o chinês na história. Não, talvez não porque o, o chinês, aquela época que entrou, ele tenha tido um soft power, mas percebe-se como uma inserção estratégica de um conhecimento para o um mundo que se constitui. Quando você coloca do, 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 dos valores ou da, da, da formação do, dos líderes da, da elite africana que vai estudar, Fora, você está pensando exatamente nisso, em como você faz. E isso eu vou falar de uma, falar alto, vai soar tão mal. A ideia do Corações e Mente, em que você traz a pessoa, constrói, oferece e mostra como funciona ali. E isso para o Brasil, de novo, porque eu não soft power, mas porque é interesse estratégico. O discu... A gente tem um livro muito bacana do, do Antônio Carlos Lessa, lá da UNB, sobre parcerias estratégicas brasileiras, e principalmente voltado para a África. Ele é muito pragmático. Mas se nós olharmos o discurso de lideranças brasileiras para parcerias com a África, é tudo muito etéreo, é tudo muito idílico. Laços históricos em comum, o um não sei o quê, a nossa vida vive... Não cola. Então, eu acho que. Esse pragmatismo chinês de empenhar recursos e trazer para dentro e criar grupos e visitar e estudar é muito mais fundamental. E, portanto, quando eu falo do, do. E você fala da, da, da ilusão brasileira da CPLP. Eu não sei se é uma ilusão, mas é um fórum que ele está justamente preocupado com essa questão do. Vamos tentar achar alguma coisa. Não tem dinheiro para te dar. Então, desculpa, não vai rolar. Não tenho. É, é, talvez a ideia de cooperação técnica por diferentes fontes ela seja ampla demais, ou ela já esteja em vigor em outros campos, que não tem como te oferecer. Mas o fórum centrado numa identidade linguística comum, eu acho que é um espaço bom de interlocução, porque é justamente identidades. É, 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 um é um esforço que pode não se pagar ao longo do tempo mas ele traz as partes para um diálogo em comum e eu acho que nesse ponto para o que nós temos para o que nós queremos e da maneira como o espelho nos da maneira como eu olho o espelho é o melhor que dá então eu sei que pode ser uma ilusão ou pode, ou pode não ter o sucesso o Tangi falou sobre os BRICS A abordagem que ele fez do porquê o Brasil faz parte dos BRICS é uma outra que eu faço diferente quando falar ah, os países emergentes Falar em Rússia e China como emergente é meio, meio ridículo, né? Mas é o pessoal que está lá na periferia ou semi-periferia, como a gente. Eu acho que a CPLP funciona um pouco disso. É um núcleo para você valorizar um elo comum de identidade. Mas que dá para crescer. O ponto é esse. Acho que estabelece a, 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 a história, coloca o pé na porta quando estão fechando, e aí não deixa fechar e começa a conversar. Eu iria por esse lado. Maravilha. Mais alguém? Quer fazer um comentário ou pergunta? Não? Então, Carol. Bom, primeiro, né, boa tarde. Queria agradecer ao convite, super gentil do Leonardo em poder participar desse projeto. Eu sempre acompanhei as atividades de Londres, estão vendo aqui que fazem fizeram muitas coisas super interessantes ao longo dessa trajetória e é bom estar aqui com o Acho que a gente faz uma boa dupla. É, deixa eu só abrir a minha fala. E aí, a gente vai bater esse papo. Ah, eu sou a Carolina Boniatti Pavese, prazer. E eu pedi para ser a última, porque eu caio de paraquedas de São Paulo e vou voltar, mas toda vez que eu venho para o Rio, fica nublado. Então, quando tiver seca, precisar de chuva, vocês me mandam para cá. Tive aqui há 15 dias atrás, na escola de direito aqui da GV, nessa mesma sala. Choveu, assim, dois dias que eu fiquei aqui. Vim na Páscoa, diluviou, alagou, quase não voltei. Então, assim, está difícil a minha relação com o Rio de Janeiro, mas eu gosto muito, vou insistir até ter sol. É, na, minha, na minha contribuição eu queria abordar tentar fazer um gancho com o que o Marcelo é, falou aqui para vocês. Quanto tempo eu tenho, Léo? Me joga um papelzinho alguma coisa assim para. E encerrando, mas a proposta é, é fazer um paralelo, trazer um pouco mais de Europa, né, que é o meu objeto de estudo de especialização. Uh, e fazer um paralelo também com, com essa fala e ver qual que é o interesse e compreender o porquê que tem esse interesse é, no Brasil e na região, mas principalmente focando no Brasil. Eu pedi para ficar por último para eu ver o que o Marcelo ia falar aqui, para poder fazer uns ganchos, a gente sempre gosta de apresentar depois. Mas aí depois eu me liguei, né, que ele teve a vantagem de vir logo depois do coffee break, então tava todo mundo ainda com um açúcar no sangue, café. Eu já pego o fim do evento, mas vocês lembram que tem um coquetel no final para quem sobreviver e quem fizer perguntas ganha uma vai ter be... tem bebida alcoólica aqui? Não? Jura? Hoje não tem, mas o Léo convida vocês depois para uma rodada de cerveja, em alguma outra ocasião. Fiquem, podem cobrar, tá? É, o Marcelo vai levar para um pastel, que agora também devendo também, que ele já falou que tem o um melhor pastel do Rio de Janeiro aqui. Falar isso para a Paulista, como pastel na feira todo sábado é difícil, mas tudo bem. Bom, vamos lá. É, feita essa introdução muito formal, é, eu vou pegar um gancho em uma frase que o Marcelo fez, re, é, fazendo referência à fala do Tangui que eu não assisti, mas que ele falou sobre a importância da gente questionar os interesses da cooperação, né? E aí o Marcelo emendou em porque o interesse desses países na região. Então acho que a partir daí que eu vou tentar encaixar a minha fala trazendo um pouco mais a agenda ambiental de crescimento verde para essa discussão numa perspectiva da União Europeia e dessas relações. Como vocês acompanharam nas notícias nessa semana, no início da semana a gente teve a visita da Ursula von der Leyen ao Brasil. Desde 2010 a gente não tinha presidente ou um presidente da Comissão Europeia visitando o Brasil, então é um momento importante nessas relações. Né, simboliza uma tentativa de reaproximação grande de um movimento que a gente já vem acompanhando em várias áreas Áreas, não só por parte da União Europeia, né, eles apontaram também outras regiões mas desse encontro que foi um encontro diplomático formal e tudo mais diante de todos os coquetéis com bebida alcoólica que provavelmente tinham lá o que a Úrsula apontou na fala na declaração dela foram os compromissos então o que sobrou o que tinha de conteúdo nessa visita e aí no discurso dela ela se comprometeu o comprometeu em nome da União Europeia a um aporte de 20 milhões de euros para o Fundo da Amazônia, então um aporte maior, mas também 430 milhões. Para o combate ao desflorestamento, falando no seu discurso que ela iria ajudar o Brasil na sua meta, a meta do Brasil, de acabar com o desmatamento e o desflorestamento até 2030. Então, ela já deu um recado lá, falando: ó, vocês lembram disso, né? porque a gente lembra, está aqui 430 milhões que a gente promete em ajuda para esses projetos. Depois, 2 bilhões de euros, ou seja, 10 bilhões de reais. Para o desenvolvimento de hidrogênio verde, né? hidrogênio líquido, hidrogênio verde, e eh, também 10 bilhões num programa que eles têm que chama Global Gateway, eh, que vai trabalhar numa formação de uma aliança digital. Então, pensar fibras óticas, novas tecnologias para essa, eh, essa transformação, essa transição digital. Né? Então, isso foi o que ela. Prometeu em termos de recursos e ah, também enfatizou a importância de se acelerar o processo de conclusão do acordo Mercosul-União Europeia, principalmente em vistas da ratificação. E aí, esse prazo que vocês devem ter acompanhado no jornal, que o Lula também às vezes enfatiza, de ver se até julho ou até dezembro a gente consegue ter esse acordo negociado. Como não tem. Almoço grátis. A ideia da minha fala é explorar com vocês um pouco alguns pontos de onde se encaixa essa agenda específica da União Europeia, que foi apresentada e que foi melhor colocada nessa segunda-feira, nesse encontro. E que se estende também na visita que a Úrsula está fazendo, fez ontem à Argentina, né, e segue para o Chile também. Então, são os três países que ela vem visitar. Aí, ah, por fim, teve também a assinatura de um memorando de entendimento sobre critical raw materials então, matérias-primas críticas né, que ela também assinou. Com a Argentina, esse memorando de entendimento, um acordo na construção aí de uma parceria nesse setor. Então, por que tudo isso? Por que essa agenda? Por que tanta grana uh, colocada no Brasil e na América Latina? E aí acho que a gente consegue fazer muitos paralelos com a fala do Marcelo, principalmente em relação à China né? e a essa presença maior da China uh, no nosso continente. Para a gente poder pegar um avião e ir para Bruxelas e enxergar de onde derivam essas, essas agendas, é, eu gostaria de enfatizar a por que está abrindo isso aqui? É, enfatizar com vocês o Pacto Verde Europeu. O Acordo Verde Europeu, o European Green Deal, em inglês, como se fala. O European Green Deal é um acordo, uma política da União Europeia que foi lançada em 2019 e que tem como propósito revolucionar a economia, a sociedade, revolucionar a estrutura da matriz energética europeia para uma transição verde. Essa transição ela vem com um pacote, como tudo que é europeu, extremamente burocrático, com vários penduricalhos, várias outras políticas, e foi convertida em lei, uh, por uma lei que foi aprovada pelo Parlamento e pelo Conselho Europeu em 2021, que é a Lei Europeia do Clima. Né? Então, ela pegou essa proposta da comissão, essa política da comissão, e converteu uh, numa lei que tende, que tem como meta extremamente ambiciosa. Transformar a União Europeia na primeira região que é carbono neutral, então neutra, em emissões de carbono até 2050, ou seja, 26 anos e meio daqui para frente, e reduzir em 55% as emissões de carbono da União Europeia. Até 2030, comparando com os índices de 1990. É uma meta extremamente ambiciosa e que vai custar muito para a União Europeia em termos de ajustes políticos e que tem repercussões geopolíticas muito grandes também. E sobre isso eu vou falar um pouco. É importante a gente ressaltar que na questão das mudanças climáticas e das emissões, a União Europeia já vem há muito tempo diminuindo drasticamente as suas emissões. Né? É, ela passa, uh, e hoje o que a gente tem é uma inversão, principalmente a partir de 2005, nas estatísticas, onde os principais emissores são os países em desenvolvimento. Então, a gente tinha até mais ou menos 2010, mais de 79% das não. 73% das emissões vinham de países desenvolvidos e, a partir de então, em menos de 15 anos, a gente tem uma inversão e a gente tem hoje mais de 70% das emissões que são oriundas de países em desenvolvimento. E aí a gente destaca a China, que desde 2005 é disparada campeã de emissões. Então, isso é importante para a gente ter uma contextualização desse regime de mudanças climáticas. A União Europeia, para poder custear ou para poder fazer essa transformação verde, ela vai pensar. Vocês viram que trava aqui, não está ajudando, mas vai ajudar. Ela vai pensar em fazer uma série de linhas de ação. É, deixa eu destravar isso aqui. tá difícil, não vai dar certo. Então, para a gente pensar. Essa questão de mudanças climáticas, para esse corte de emissão, a outra coisa que a gente precisa ter em mente é qual é a fonte dessas emissões. Se a gente for olhar para o Brasil, por exemplo mais de 70% das nossas emissões vêm da agricultura e do uso de terras, né? então transformações no uso do solo, agricultura, pecuária, transformações no uso do solo. Né? A gente tem uma matriz energética relativamente limpa, aliás, bem limpa em comparação com outros países. Em termos de eletricidade, 75% da nossa eletricidade vem de hidro, né? e aí em termos de energia em geral, mais de 50% da nossa energia é de fontes sustentáveis Renováveis sem emissão e aí o foco também, por isso, na questão é, do desmatamento, do desflorestamento das queimadas e de um agronegócio que é poluente, né? que não é feito com práticas sustentáveis em geral, que tem um grande impacto ambiental. Então há uma correlação direta entre essas atividades e as emissões do Brasil. É, de gases de efeito estufa. Do lado europeu, a gente já vai ter mais de 70 por 75% vem de combustíveis fósseis, vem do uso de energia diretamente para as emissões. E aí a gente destaca a energia elétrica com cerca de 28% das emissões da União Europeia, seguida de transporte doméstico e depois de consumos domésticos e da construção. Então, por que isso é importante? Porque se a gente quer desenvolver políticas de mitigação das mudanças climáticas, a gente precisa desenvolver é, projetos que enderecem justamente os setores que são os principais emissores. E no caso da União Europeia é muito mais complexo do que no é Brasil se a gente for pensar, porque você precisa reformar toda a sua matriz energética, né? é, toda a forma de onde vem a energia. Ah, há na União Europeia uma forte dependência de energia fornecida é, por outros de importação de energia ela é muito pouco ela produz muito pouco internamente e ainda as principais fontes de energia vão ser petróleo gás e carvão que são oriundos dos países da OPEP também os Estados Unidos né que se tornaram com a guerra da Ucrânia o principal exportador de gás líquido do mundo a participação dos Estados Unidos na exportação de gás era muito pequena no mercado internacional antes da guerra, mas com a guerra os Estados Unidos ocupou esse lugar de principal exportador. Então, só para dar uma pincelada nessa questão é, geopolítica. E aí, nessa busca por novas fontes de energia, a gente já consegue voltar lá para o início da minha fala para pensar: olha, hidrogênio líquido por exemplo os, as matérias primas raras né, críticas também vai entrando aí há uma busca desesperada por novos fornecimentos de energia para essa transição energética poder ser feita e aí por isso esse interesse também no Brasil dentro desse projeto da, do European Green Deal o que a gente vai ver em termos de ação é, por exemplo, na questão energética, produzir como meta né, produzir 40% da energia da União Europeia vindo de fontes renováveis até 2030. Uh, chegando depois e depois se aumentou para 45% essa meta é então, quase metade da matriz energética a essa ambição que em seis anos e meio ela passe a vir de fontes renováveis depois há também uma estratégia de se adotar modelos de produção de uma economia circular. E aí isso abre um outro capítulo, né, que é inclusive um dos temas que a gente trabalha. Uh, eu tenho uma cátedra, Jean Monnet, na ESPM, e é um dos temas da nossa cátedra, é a economia circular, que é você pensar completamente uma revolução nos processos produtivos e de consumo. Né? A gente pensa, uh, quando a gente vai desenvolver uma cadeia produtiva a gente geralmente faz um processo linear né do início todo da produção a circularidade você vai é, você não consegue nem identificar onde Começa e onde acaba, porque você vai gerando outras oportunidades de uso, de reuso, para o que às vezes seria descartado. Então, é você não encerrar esse ciclo produtivo, ao contrário, transformar isso em outras oportunidades ou reinserir, por exemplo, recursos que seriam descartados de novo em cadeias produtivas, ou nessa ou em outra. Por exemplo, sei lá, a gente faz, vai fazer calça jeans, água, usa água e aí tem um descarte muito grande dessa água. É você aproveitar essa água para você utilizar, vender essa água para outras formas. Ou às vezes tem compostos que são gerados por uma indústria alimentícia. Você vende esse composto. Como combustível para uma outra indústria. Então, é você repensar isso para ter um menor descarte, para ter o um maior aproveitamento possível de todos os recursos empregados. E pensar a circularidade também no consumo, que é uma coisa que a indústria tem inovado bastante também, né? em você transformar, inclusive, alguns bens em serviços. A indústria automobilística tem pensado bastante nessa forma, aquela ideia de compartilhamento de carros e tudo mais, que aqui né, é difícil funcionar, aqui é um roubar, mas assim, é, tudo isso se insere dentro de uma lógica de circularidade também. Né? Então, dentro dessa transformação, e aí a gente entra na, na parte da construção, que também é outro ponto importante, e, para fazer um paralelo já com o acordo Mercosul-União Europeia, um setor que é muito crítico, é o setor da agricultura. Né? E aí... Para a agricultura foi adotada uma estratégia que chama Farm to Fork, né, do garfo, da fazenda para o GAFO, que pretende transformar 25% da agricultura europeia em agricultura orgânica e reduzir em 50% o uso de fertilizantes até 2050, em 20% até 2030. Lembrando que eles já utilizam muito menos do que no Brasil, o Brasil é o campeão disparado. Por que isso é importante? Porque se a gente vai exportar produtos agrícolas, não vai poder ser o produto que a gente consome. Né? É, para a gente traçar uh, alguns paralelos. O maior gargalo que tem sido é a questão de transportes. Então, em todos os setores, todas as fontes de emissões, a União Europeia tem sido relativamente uh, competente em reduzir as emissões. Nesses setores, exceto no setor de transporte. Então, isso tem sido o maior desafio, onde é um setor que há um, um registro de um aumento nessas emissões. Bom, é, tudo isso vem com muito custo, né, porque são transformações ou muito investimento, melhor colocar dessa forma, e a União Europeia estipula aí, para um período de 10 anos. Como o orçamento desse EU Green Deal, um aporte de 1 trilhão de euros, né? ou seja, 6 trilhões de reais, num período de 10 anos de investimento nessas transições todas. Tudo vem acompanhado de exigências aos setores, né, às atividades. Então, uh, um dos princípios que se aplica a essas questões climáticas, a essa questão de sustentabilidade, a essa questão de transformação para uma economia verde, uh, é um princípio que se chama de polluters pay, né? Ou seja, a empresa poluente ela tem que ser onerada pela sua poluição, pelo seu Uh, pela, pelo seu impacto no meio ambiente. Então, é identificar quais são os setores que mais contribuem negativamente, que mais dificultam esse processo dessa transição e uh, aplicar ou penalidades, ou impostos, ou taxas, ou regulamentações nesses setores. Então, é, essa conta, né, quem é mais onerado vai ser uh, quem mais tem responsabilidade sobre o problema. Essa lógica que se aplica. Mas quando a gente vê isso, isso a gente vê uma necessidade de buscar recursos para fazer toda essa transformação que obviamente a europa não é autossuficiente, nenhum país é autosuficiente né? e aí é, destaco por exemplo a resolução da união europeia de não se poder produzir ou comercializar não é produzir comercializar veículos que rodem com combustíveis fósseis novos a partir de 2035. Os países determinam metas diferentes, então há países com números diferentes, né, com anos diferentes para essa referência. Mas a referência europeia é 2035, ou seja, daqui a, a sete anos. Os carros que são colocados no mercado europeu têm que ser carros que rodem com energias renováveis. E aí, o que a gente tem em termos de tecnologia até hoje são os carros elétricos. Né? Então, há um grande fluxo de frotas de veículos elétricos na Europa em geral. A Noruega não faz parte da União Europeia, mas, por exemplo, na Noruega hoje a frota de carros, que devem ser cinco, né, considerando a população, mas a frota de carros na Noruega, 80% dela já é de veículos elétricos. A questão é que esses veículos eles precisam de baterias, eles precisam de uma série de matérias-primas que são novidade na indústria e que são escassas. Né? É, hoje a China concentra 89% do mercado de produção de baterias para veículos elétricos. Então há uma concentração muito grande no mercado chinês e uma dependência desse mercado chinês muito grande. Em parte é por uma questão de desenvolvimento da indústria chinesa, mas também porque a China já estrategicamente e silenciosamente vem há muito tempo. É, ocupando e... Uh garantindo acesso ou controlando mercados importantes dessas matérias-primas que são fundamentais desses minérios, ou que eles chamam de earth-rares, ou seja, terras, terras raras, como é o nome, a tradução tem o um nome, elementos de terras raras, né? desses minérios de elementos de terras raras em vários lugares. Né? Por exemplo, no Congo, a gente vai ter então 63% do, do cobalto que se utiliza na cadeia global, vem do Congo. A gente tem mais de 89% das minas do Congo de cobalto ou de minérios em geral sendo chinesas, propriedades chinesas. Né? Então, a China não só controla porque lá eles produzem, mas porque eles estão nessa corrida para ter acesso e para ser quem. Quem explora esses minérios, principalmente que nos países em desenvolvimento, onde há uma menor fiscalização e uma menor presença do Estado nessas, nessas extrações e nessas minas. Então há uma preocupação grande em diversificar os seus suppliers, né, os fornecedores uh, para essa transição verde e em paralelo também uma concorrência não só com a China mas com os Estados Unidos que também numa velocidade menor e com muito mais uh, polêmica e uma sociedade mais dividida também está nessa mesma corrida é, para garantir o fornecimento desses insumos, né? E aí quer ver? Ó, só para dar alguns dados aqui é, para vocês verem está de, da, do crescimento da demanda. A demanda por lítio na União Europeia deve crescer em 12 vezes até 2030 e em 21 vezes até 2050. Os metais né, que se usa para as turbinas, de, 6 a 5, de 5 a 6 vezes até 2030. Né? Então, para a gente ter energia eólica, para a gente ter energia solar, para a gente ter veículos elétricos, você vai precisar de uma nova matéria-prima que lá não há disponibilidade. O lítio que é uma matéria bem importante, globalmente, até 2050, deve ter um aumento em 89%, 89 vezes ah, da demanda por lítio. Então, há uma corrida muito grande por esses materiais e, por isso, a gente chega lá na Úrsula, em Brasília, no seu coquetel, onde ela vai falar da importância de se fazer um memorando de entendimento justamente para esses, para esses minérios. Né? Então, para essas matérias-primas críticas, que é algo que ela também vai assinar na Argentina e que é algo que ela também vai assinar no Chile. Né? 85% do nióbio. E aí, eu, inevitavelmente, eu vou lembrar do Bolsonaro com a correntinha. Vocês lembram do Bolsonaro com a correntinha? Vocês são jovens. Vocês quiseram apagar da memória de vocês isso, o que eu não, não vou uh, reclamar. Né? Mas, quando o Bolsonaro falava do Nióbio e tal... É 85% do nióbio que a União Europeia consome vem do Brasil, de minas brasileiras. E há essa distribuição grande aqui na América Latina, a concentração de alguns minérios que são essenciais para essa transformação verde na União Europeia. Contrapartida é o impacto ambiental que a exploração desses minérios tem. E aí vem. Uh, o downside, no final, é sempre capitalismo, né? embora a gente adora a Europa e tal, né? ganha uns euros para uns projetos, mas, no final, a gente tem uma lógica de exploração uh, capitalista e Marx continua vivo uh, por causa disso. Mas, é, a gente tem, por exemplo, boa parte desses minérios ficam embaixo de terras de Yanomamis. Então, para vocês terem um tamanho, para a gente fazer uma correlação entre tantos fatores que a gente vai acompanhando de maneira isolada, ou tantas notícias que, e problemas que a gente vê é, de maneira isolada, por que eles são tão complexos e tão difíceis da gente conseguir é, eliminar. Né? A mesma coisa, lembra que eu falei que transporte é o calcanhar de Aquiles nessa transição e nesse corte das emissões na Europa? A ideia também é de que aviões que é um setor que tem crescido muito na Europa e que tem que é respons... que tem aumentado muito nas suas emissões é que os aviões passem a rodar apenas com hidrogênio, né? é... E aí volta lá de novo para a Úrsula aqui anunciando é, quanto que foi que eu falei? 2 bilhões de euros para projetos de desenvolvimento de hidrogênio líquido. Ela não está fazendo caridade. Né? Não é o Padre Júlio, ela veio aqui porque, com isso, já vem o acesso a um mercado. A gente desenvolve a tecnologia a partir do que nos serve. Né, a partir do que a gente tem de necessidade e a gente já garante também o fornecimento para um, uma indústria que uh, estima-se que essa transição uh, encareça em 8% os custos do setor uh, de transporte, principalmente de transporte aéreo na Europa. Né? Então, tem uh, uma série de ligações uh, entre esses, esses dois pilares aí. E aí, é, quanto tempo já falei? Quanto tempo eu tenho? Vai me dando, pô. Vamos lá, vamos lá. Vocês estão com fome já? Hã? Três, minutos. três minutos, tá? Vou precisar de mais. Três é, três é brasileiro, né? Se no mínimo três, no máximo trinta. Vamos lá, cinco, cinco é três de carioca. Vamos lá, não fui eu que falei. É, bom. Chegando nisso, a gente vai no terceiro ponto, então. Né? Então, a gente já falou da questão dos materiais críticos, a gente já falou da questão do hidrogênio, né? e aí a gente chega no acordo mercosul Europeia, que vocês vão ver uma enxurrada de artigos uh, que já estão saindo e que vão continuar saindo cada vez que isso retoma a agenda. Em julho, 17 e 18 de julho, vai haver em Bruxelas o encontro da cúpula dos países da América Latina e do Caribe e dos países da União Europeia, que o eu Encontro que não acontecia desde 2017. A Úrsula também mencionou isso. E é um momento onde eles vão querer jogar, embora o acordo seja só para os países do Mercosul, mas vão também impulsionar esse acordo. É, há uma presidência rotativa no Conselho da União Europeia. A Espanha assume a presidência e a Espanha, assim como Portugal, tem um interesse maior em estreitar ah, as relações com a América Latina, dá mais destaque na política externa. Então, também se espera que esse seja um bom momento. Um, político para uh, se avançar com esse acordo e finalmente entrar num processo de ratificação. Né? Esse era um dos temas que uh, que a Úrsula colocou. Por um lado, o acordo interessa à União Europeia porque vários setores que têm a ver com essa transição verde estão inclusos no setor. Então, a União Europeia vai ter um mercado, o acesso Facilitado a esses mercados no Brasil, com vantagens que os Estados Unidos não têm, porque não dispõem dos mesmos acordos né, de livre comércio, nem a China tem também. Então, isso dá uh, uma vantagem à União Europeia em relação aos seus maiores rivais. Uh, por outro lado, esse acordo ele parece um grande paradoxo. Na política externa europeia, porque vai na contramão de todo esse projeto de uma transição para uma economia verde, sustentável e amiga do meio ambiente. Né? É, porque ele vem é, justamente para incentivar setores que nos países do Mercosul e em especial no Brasil são os principais responsáveis pelas nossas contribuições negativas para as mudanças climáticas, né? E não só por uma questão das emissões que as queimadas e que a agricultura respondem, mas também por uma questão de desequilíbrio ecológico, um impacto muito maior. Então há um impacto ambiental é muito grande que esse acordo carrega. Por quê? Porque como é um toma lá da cá é uma troca, né? O que eles vão ter de acesso aqui? O Brasil vai, o Mercosul vai e fala: olha, o que vocês vão oferecer para a gente? E o que eles oferecem para a gente é, dentre outros, mas o mais interessante: maior acesso para os nossos produtos de commodities, em especial para a questão do agro no mercado europeu. Então a gente vai ter um acesso facilitado, menos impostos, menos cotas para vários produtos de commodities, vários produtos do agro que estão ligados a esse desmatamento, a esse desflorestamento. Né? Então essa é a crítica. Do lado europeu a gente não vai criar um acordo onde a gente vai incentivar a prática que é feita de maneira predatória. E eu estou enfatizando bastante esse que é e no Brasil porque há muitas formas Técnicas de cultivo relativamente sustentável. A questão é que no Brasil a gente não adota isso, ou esses grandes agricultores, não estou falando dos agricultores familiares, mas esses grandes JBS, não adotam essas práticas de maneira geral, porque a gente não tem regulamentação e porque eles mandam no Congresso. Então é, há essa oposição ao acordo forte, porque ele vem na contramão. Isso levantou uma bandeira vermelha, justamente. Na União Europeia, e o que eles estão fazendo agora? Opa, do jeito que tá não vai dar certo. Então, o que se está, no momento, tentando negociar é um anexo no acordo, onde o Brasil é, e os países do Mercosul vão reforçar o seu comprometimento com as metas que nós voluntariamente estabelecemos em termos de reduções de emissões no Acordo de Paris e é, com. Uh, o compromisso de que os produtos que a gente vai exportar para a Europa vêm de uma prática sustentável. Né? E a gente viu o Lula uh, falando uh, para a Úrsula que. Eles estão tentando, estão desconfiando do Brasil, estão desconfiando de nossas boas intenções, que a gente não vai assinar esse anexo, que isso é demais, né? Inclusive querendo rever algumas coisas do acordo compras governamentais, basicamente licitação pública, que foi um tema que demorou muito para entrar no acordo, porque ele vai quebrar pequenos prestadores de serviços, né? É, e tem um impacto ruim para, para o Brasil, para o desenvolvimento do Brasil em geral, mas só é algo que a Dilma abriu como concessão durante as negociações do acordo, o próprio partido dele, né? É, mas essa carta a, a Úrsula fez menção a ela na segunda-feira e falou: olha, a gente precisa desse anexo para poder ter um acordo como a gente fala com mais desde com mais garantias nessa questão de sustentabilidade, para que a gente tenha mais chance de passar esse acordo. E essa carta ela vai ser tema de um encontro que vai ocorrer na semana que vem em Buenos Aires, de nego... entre os representantes dos blocos para tentar ver se a gente avança. Com essa negociação. Então há esse, essa contrapartida, e aí acho que acabou meu tempo, para você estar Não, Mas uma das coisas que você estava mostrando aqui antes, que quando está piscando aqui desses webinars, é um sobre o border mechanism, né? é carbon border mechanism. O que a União Europeia está fazendo? Toda essa, essas regulamentações e essas exigências de sustentabilidade para os produtos e serviços europeus, óbvio que vem com um custo, né? onera e aumenta o custo, mesmo sendo subsidiado. O que, é que pode acontecer? As indústrias podem simplesmente falar: cara, vamos para o Brasil, a gente produz lá e manda para cá, porque no Brasil não tem nenhuma dessas regulamentações, certo? Então, isso corre o risco de ter um impacto muito ruim para a economia europeia e de criar essa distorção de comércio. Aí uma das coisas que vai aparecer aqui esse carbon border adjustment mechanism, né? Viu como eles são maravilhosos? estavam vão já lá na frente. Uh, o carbon adjustment mechanism é um instrumento que a União Europeia adotou e que passou no Parlamento agora em, do, em fevereiro de, de 23. Então, dois meses atrás, onde vai se falar: olha, você vai exportar para a União Europeia, ou você comprova que seu produto é sustentável e faz offset de carbono, tal, preenche esses requisitos que a gente põe para os nossos produtos aqui, ou você vai ter que pagar um imposto a mais. Né? Então, é um mecanismo que pode ser inclusive levado depois para o OMC como protecionismo. Mas há algumas ferramentas e tudo isso dificulta, mesmo que a gente tenha um acordo entrando em vigor, mesmo que a gente fale, uhul, vamos entrar com o nosso produto lá, eles já estão adotando várias ferramentas que não vai ser tão fácil assim a gente se beneficiar do pouco que a gente ganha com esse acordo. Né? Então, ele tem um impacto, em geral, ruim para os países do Mercosul quando a gente olha os setores que vão ser atingidos. Mas tudo isso faz parte desse plano maquiavélico, neocolonial da Europa para poder continuar garantindo que, 500 anos depois de Cabral, a gente continue fornecendo matéria-prima para o desenvolvimento e enriquecimento deles. É esse o resumo da ópera, já que não tem europeu aqui, dá para falar isso. Então, é isso, gente. É isso, Léo. Obrigado, Carol. Você trouxe um tema agora no fim, que está é, é, na agenda do dia, né? Que é a questão do. do... qual é o meu cargo, Léo? seu carro. daqui a pouco a gente vai chegar lá. Mas a gente está chegando. Tem uma conversa muito interessante, que é essa discussão recente né, do, do Acordo União Europeia, é, Mercosul-União Europeia, que, enfim, ficou na geladeira em função do, do governo Bolsonaro. A gente viu lá em 2019 aquela confusão toda em função é, das, das trocas de farpas né, entre o governo Bolsonaro, o Bolsonaro de fato, né? É, e o Macron e a Angela Merkel. A... Com as queimadas que teve naquela época, enfim, ficou tudo congelado e volta agora, obviamente, com o Lula, né? Quer dizer, o próprio. Não foi a Banderline, foi um outro, um outro senhor, que eu não lembro agora o nome dele, que é um dos grandes comissários lá, falou que ah, o Brasil Brazil is back, então vou voltar a negociar. E você colocou dois pontos interessantes, né? Você acha que já se posicionou no que você considera de cada um deles, queria que você voltasse um pouco nessa ideia, e você fizesse uma, uma visão geral mais em relação a... Na sua opinião, enquanto comentarista política, né, não professora, mas comentarista política, perspectivas. Né, quem que você acha que vai ceder mais para cada lado nesse aspecto? Porque, como você colocou, os europeus fizeram. É, no, no acordo como estava até agora, como foi em 2019, as exigências relacionadas à questão do desenvolvimento sustentável e das proteções relacionadas à questão da produção agrícola eram. É, não eram indicações a palavra certa, mas enfim, não eram vinculantes, né, não eram obrigatórios. É, os europeus escaldados em relação ao último último governo te, colocam esse anexo e querem incluir esse anexo que se torna assim vinculante, né? prevendo sanções e punições em relação ao descumprimento de certas questões. É, que vai ter o governo brasileiro, Paraguai e Uruguai, pelo menos dos que eu vi já se manifestaram, que na realidade isso é um pouco exagerado na questão que você tem certas nuances em que você pode dizer que talvez possa ser de uma zona desmatada ou coisa parecida, ou uma coisa que ainda não é pacificada em um determinado contexto, e isso vai poder cancelar, ou melhor, sancionar toda uma cadeia para trás. Então, em países tão grandes quanto os nossos, no caso do Brasil mais especificamente, mas em países grandes, com um ecossistema é tão diverso e com questões relacionadas a desenvolvimento que a gente tem dificuldade pelo nosso envolvimento de controlar tudo isso seria uma, uma uma janela de punição muito rápido para diversos setores nesse contexto né então na realidade o argumento é que isso não é tanto objetivo social é, é ambiental mas sim é lobby de fato de produtor é irlandês francês holandês enfim para tentar punir enquanto você por outro lado quer dizer se o Brasil concedeu lá o Mercosul concedeu lá a compra governamental que é dramático a gente não tem muita noção disso né mas o governo de cada país é o melhor cliente é o maior cliente de cada país né quer dizer o são 300 milhões por ano. é isso né quer dizer que... ver... porque quando a gente fala de compra governamental a gente não esquece que tipo água papel quer dizer, o governo compra essas coisas né então isso é tudo salário do, salário do Marcelo inclusive então assim o governo compra tudo, compra computador como impressora, compra tudo, compra gasolina. Então, assim, os governos são os maiores clientes de todos os países, os seus próprios países. E você, como você falou, você, quando você vai comprar, cada, cada vereador, cada, cada, cada prefeitura compra um monte de coisa de pequenos, pequenos e médios comerciantes. Certamente, essa galera vai ser muito impactada se você incluir todo um, o, o, o setor privado, serviços, enfim, é, é, europeu. Então, o Brasil. Quer dizer. A Europa está querendo renegociar uma coisa, então o Brasil também colocou outra coisa na mesa para negociar. Então, tendo em vista esses dois grandes elementos, que eu acho que são, nesse exato momento, os dois grandes obstáculos para esse acordo seguir até o final do ano, como o Van e o Lula disseram que querem fazer, enquanto comentarista política, como é que você acha que isso, se tiver da maneira que está, não vai andar? É mais um ano que a gente vai ouvir alguém dizendo que é fecha até o final do ano e não acontece? Ou você acha que alguém vai derrubar alguma coisa, vai ceder em algum caminho alguma dessas partes? Eu acho que não vai para lugar nenhum esse acordo. É justamente por essas questões que você colocou. Né? A questão das compras governamentais, para complementar, por exemplo, no Brasil, para você fazer licitação, você associa a questão da prestação de serviços públicos a outras é, políticas de desenvolvimento, de amparo a alguns setores. Então, por exemplo, a, o programa de merendas nas escolas públicas, que é um programa do governo federal, né? ele exige que um percentual da merenda das escolas públicas seja fornecido por produtores locais. É então, uma forma de você ajudar produtores locais. Né? Óbvio que a capacidade de competição no mercado, principalmente com empresas europeias de pequenos produtores, é mínima. Com grandes, você já faz essa cota justamente porque os grandes engoliriam né? o a Nice ia chegar e oferecer merenda para todo mundo ali. Então, assim, você já faz essas medidas internamente, porque se sabe que mesmo na economia doméstica... Pequenos produtores não têm a força das multinacionais. Quando você abre essa prestação de serviço, você já não consegue fazer essa ancoragem de políticas de desenvolvimento ou de auxílio a setores estratégicos à questão das licitações. Então, além de ser um mercado muito volumoso, né, e um mercado garantido, porque o governo paga, né, é, a gente tem essa, essa questão de quebrar... Pequenos e médios prestadores de serviços. Os grandes até conseguem competir, mas os pequenos vão quebrar. Né? Então, tem um impacto bem negativo. Por isso, o Lula falou: olha, vamos rever a questão das compras governamentais. O que acontece é que, para rever as compras governamentais, você teria que abrir de novo o acordo para negociação. E ele levou 20 anos para ser concluído. Né? Então, a União Europeia falou de jeito nenhum. Porque se a gente abrir, aí cada um vai falar: opa, é agora. Vamos rever algumas coisas que 20 anos atrás a gente concordou e agora já mudou bastante. A gente já se arrependeu, vamos reajustar esse acordo, e aí você abre mais para 20, 30 anos para você concluir, não vai ter nem mais Mercosul até lá. Né? Então, esse é o, é o problema que o Lula provavelmente não vai conseguir mexer nisso. Né? A questão da sustentabilidade: é, por um lado, assim se não se o Mercosul não concordar com essa carta anexa né, que está sendo discutida. É, não é tão ruim porque tem o Carbon Border Mechanism, porque tem outros instrumentos da União Europeia que não vão se aplicar exclusivamente ao Mercosul, mas que vão se aplicar para qualquer um que queira fazer comércio com a União Europeia. Né? Só que qual que é o problema? A gente já viu que isso tem uma conta muito cara, que é muito necessário fazer, e nesse sentido, é, acho que essas políticas ambiciosas são muito bem-vindas, porque a gente está num problema, assim, contando, correndo contra o relógio, uma corrida que a gente já perdeu, agora é só estender a nossa sobrevida do planeta, basicamente. Né? É, sem querer fazer ninguém cometer suicídio depois, mas assim, vamos lá, né? Sem gatilhos, mas a gente está num problema, como o Marcelo chamou, uma crise climática, não é mudança, né? É crise. É, então, assim, a União Europeia está fazendo isso é ótimo, só que você tem que puxar outros países as questões climáticas é como se fosse um fumódromo não adianta a gente entrar num fumódromo eu paro de fumar só que tem entre a China entre o Brasil continua lá quatro maços, vai encher de fumaça igual então você precisa de uma do fortalecimento do regime aí quando Marcelo também falou da questão dos regimes de um regime climático e aí você só consegue fazer isso quando os países se comprometem a Cumprir com o que eles estabelecem nesse regime climático. Então, assim, do ponto de vista objetivo de proteção é, do setor ou da questão de sustentabilidade, a União Europeia adota mecanismos unilaterais que vão dificultar a vida de produtos que não são sustentáveis, se ela quiser aplicar. Né? Do ponto de vista das mudanças climáticas, aí é importante, porque isso reforça um comprometimento. E, se nós estivéssemos realmente comprometidos, por que não assinar? certo? Fala muito sobre o que a gente tem visto nesses seis meses, que é, de, de Guarulhos para fora ou do avião presidencial para fora, o discurso é de abraçar a árvore e de vamos salvar a floresta. Mas a gente vê internamente o desmante que continua sendo a dificuldade que a Marina está tendo, o enfraquecimento, né? a própria questão dos Yanomamis, da mineração, ou seja, não é tão fácil assim e não há... Ah, tanto o capital político para se fazer é, essa política que o Lula tem prometido na agenda de política externa para se implementar aqui. Né? E aí talvez ele saiba disso, por isso que ele não vai assinar essa carta, porque senão quem não deve não tem. Acho que tem essa questão. Ontem, antes de ontem, a gente viu que o Parlamento francês aprovou um veto né, ao acordo Mercosul-União Europeia. É, que é um veto que a Áustria já tinha aprovado antes, a Irlanda já tinha aprovado antes. Ele não é vinculante, ele não quer dizer que o país não vai ratificar, mas dificulta pra caramba a vida de quem for querer colocar para ratificação. Lembrando que o acordo ele precisa ser ratificado é, por todos os países do Mercosul. No caso do Mercosul, à medida que os países forem ratificando, eles podem se beneficiar do acordo. Então, por exemplo, é, se o Brasil assinasse, entra para a ratificação, Brasil ratifica, o Brasil já pode é, se fazer valer do acordo, a Argentina não, o Uruguai não, até que eles entrem. No caso da União Europeia, você precisa mais do bloco. Né? Há uma opção extrema de quem for assinando, for entrando, mas como eles têm um mercado muito integrado, fica muito difícil você fazer isso. Então, precisa de todo mundo. São 27 países, em alguns casos você tem parlamentos regionais. Então, no total, você tem 30 parlamentos na União Europeia que precisam ratificar o, processo, o acordo. Não tem um calendário para isso, não tem um deadline para isso. Então assim, é de eterno. Cada vez que entrar é, um novo governo ou que tiver uma eleição no parlamento, uma eleição nacional, ninguém vai colocar isso em pauta, porque não é tão prioritário, é um divisor de águas, né? Então ninguém vai querer ser responsável politicamente pelo acordo. Ao contrário, né? É capaz de ser eleito porque se opõe ao acordo e não porque é a favor do acordo. Então assim, politicamente na Europa isso Vai, o acordo é, união europeia canadá levou dez anos para ser ratificado E é um acordo assim muito mais simples muito menos espinhoso do que esse então assim vocês vão podem fazer depois um pós doutorado com o léo e o união europeia porque o acordo ainda vai vai estar rendendo é isso que eu interpreto só para os nossos netos então indo para a europa então do outro lado é, você começou falando bastante sobre a questão da, da do green deal da, europeu só que a Guerra da Ucrânia é um, um baita é, chegar para lá, né? Quer dizer, com toda a, toda toda trajetória de conversão da, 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 da matriz energética europeia foi completamente, enfim, atrapalhada, né? Que você tem um, um, um pico de aumento de uso de carvão e tudo mais, enfim. Como você vê esse impacto da, da guerra de fato? Não é como você vê, né? O quanto você quantifica que vai demorar mais para os conseguir atingir os objetivos do Green New Deal se ainda é factível? É, afinal uma conversão agora sem contar com a Rússia, sem contar com um gás barato russo, encarece e atrasa cada vez mais esse processo. E o de hidrogênio verde é uma promessa ainda para daqui a cinco anos ou mais. Então, o que você acha do, do da factibilidade desse green deal uh, que se via daqui a dez anos e pelo visto sabe Deus quando. Eu acho que quando a guerra estourou o ano passado, primeiro é, tinha uma esperança de que fosse ser um, três semanas acabasse, né? É, depois começou a se perceber que o, ia demorar muito mais e se criou muita expectativa negativa do impacto que isso teria uh, na Europa, principalmente com e esse inverno acho que serviu para um bom termômetro, né? Havia muito temor de que uh, isso se sentisse realmente assim com perdas de vidas que nem teve lá em 2014 quando a a Rússia interrompeu o fornecimento de gás para a Alemanha e alguns outros países do leste europeu em pleno inverno teve um monte de gente que morreu né então foi bem uh, bem sensível à questão Passando esse inverno europeu que se percebeu aqui, opa, até que a gente está conseguindo manejar essa essa crise. É, e acho que essa dependência energética ela deu mais ímpeto para essa transformação por buscas de novas fontes, porque essas fontes elas vão mudar a geopolítica também do setor energético em geral global. Né? Quem vendia, e já tem feito isso. Né? A gente vê uma disparada, por exemplo, na compra de gás e de petróleo da Índia pela Rússia, porque a Rússia falou: bom, os europeus não querem, tá mais. Vou colocar aqui promoção, né? panetone pós-Natal, vamos lá quem quer, e foi vender para a Índia a 20% a menos do que o preço que ela vendia para a União Europeia. Né? Óbvio que a. É... Exato, e aí. Então, você vê, assim, umas triangulações, mas é, isso muda, é, mostrou a seriedade e o problema da segurança energética na Europa, principalmente dependendo de países com os quais as relações não são das mais amistosas. E eu acho que, na verdade, teve um efeito positivo para, para o Green Deal, né, de impulsionar essa, essa transição, é, até porque a gente viu que a União Europeia injetou muito mais capital também, né? Tem que ele repower, então ela adotou uma série de programas ah, para poder subsidiar os governos é, nessa transição ou para amortizar esse aumento do preço da energia. Então acho que é isso. Maravilha pessoal. Alguém quer fazer um comentário, uma pergunta para a Carol nessa linha? Ou não? Bom, boa tarde, Carol. Você tocou num assunto que é muito caro a mim. Eu acho que quem é de RI entende isso, que a gente gosta muito de muitos assuntos diferentes. E assunto de energia, para mim, é muito importante. E, antes, eu trabalhava com o setor de... Indiretamente com o setor de energia renovável para os Estados Unidos. E eu tinha... Meus clientes eram essas empresas, principalmente europeias, que estavam atuando nos Estados Unidos com offshore wind e tinha muita resistência tem muita resistência na verdade a gente sabe que a energia renovável está na sua infância né comparado nos Estados Unidos comparado com a Europa e muitos é, americanos falavam assim I'd rather go with the devil I know than go with the devil I don't know e eles falam isso da energia renovável que eles não conhecem então tem uma resistência muito grande apesar de ter um investimento também muito grande de empresas europeias lá e eu queria saber da sua opinião sobre isso, se você acha que essa resistência tão grande também acontece do lado do empresariado desses investimentos em energia renovável no Brasil, enfim, na Europa. Como você vê essas barreiras ou de repente esse quadro tributário? Não sei se você vê muita resistência para que isso aconteça com mais facilidade. Ana, obrigada pela, pelo comentário é, sobre o diabo. Vamos. Uh, deixa eu pensar. Americanos, né? sendo americanos, é né? muito surpreendente. Mas há essa, essa resistência, de fato, é, por parte desses setores tradicionais. Né? A gente precisa lembrar que, nos Estados Unidos, o setor da energia, aí entra o gás também, mas o petróleo é muito forte também tem um capital político muito grande. Né? Faz um lobby é, fenomenal. Então, influencia muito a agenda e a opinião pública em relação a... A transição energética é qualquer coisa que mexa nos interesses uh, desses, desses grandes grupos. Né? Isso dificulta por isso a gente vê essa polarização também sobre as questões climáticas fortes uh, entre democratas e, e republicanos. É, do, do ponto de vista europeu, a gente tem muitas dessas empresas primeiro, que né, para as empresas que operam uh, no mercado europeu, há um entendimento claro. De que essa transição ela é necessária e tira esses problemas uh, geopolíticos também de depender de países que não são tão amigáveis ou que não são tão controláveis assim, né? digamos. Uh, as grandes multinacionais já investem pesadamente em energias renováveis também né? e estão de olho nessa transição. Acho que é uh, uma narrativa que, na Europa em geral, óbvio né? que há é sempre oposição, mas há um um consenso né, da, da sociedade e dos partidos mais mainstream sobre a importância de se fazer uma transição energética, porque a gente não consegue manter do jeito que está, né, com o consumo que se tem, com as emissões que se tem. Então, a gente faz várias correlações a isso. É, com relação ao unknown devil, né? É, a questão é que de fato energias renováveis não necessariamente são energias limpas né? e aí a gente precisa fazer essa, esse, esse complemento né ou essa observação quando a gente fala das energias no Brasil sendo fontes limpas hidroelétricas é porque a gente não coloca na conta o impacto ambiental que isso tem antes né é, social também né então ou da própria o impacto nas emissões que a construção dessas barragens traz que o desmatamento traz você só olha depois que você já produziu né? então é uma conta um pouco que nos favorece nesse sentido né então é na união europeia por exemplo o que se fez foi inserir dentro da lista de o que é energia limpa ou energia renovável e das que são autorizadas ou que não vão pagar mais impostos né das que estão liberadas a energia nuclear. E isso levou uh, o governo da Áustria, levou Greenpeace. Então, foi interessante que você teve alguns governos nacionais e organizações não governamentais ambientalistas a entrarem na Corte Europeia, tentando abrir um processo contra a União Europeia para rever essa escolha de se colocar nuclear como uma energia sustentável que entra nesse plano verde, porque ela tem um potencial de desastre ambiental surreal né? e por vários outros motivos. E aí a gente vê bom. Quem que produz muito? A França tem um interesse muito grande em se manter a energia nuclear ali também. Né? Então se sempre esbarra numa questão política. É, o ponto central é a gente reduzir consumo. Né? É você reutilizar a energia, mas também você pensar não só em transformar as fontes, mas em repensar o uso. E aí entra a questão também de circularidade, né? você reduzir o que a gente consome. assim. E acho que é, é dentro dessa linha, mas quando a gente olha o volume de energia que é produzido, o volume de recursos que se tem, tanto de combustíveis fósseis, quanto desses é, materiais, esses insumos primários, que são necessários para que a gente faça essa transição, todos são escassos e todas as projeções que se faz é que eles vão a que a demanda cresce uma velocidade muito maior do que a nossa capacidade de gerar novas energias. Acho que o ponto é esse, né? A gente migra para carros elétricos, mas você continua tendo carros, você continua e aí, você gera um problema ambiental diferente que o petróleo gera, né? Então é um problema social diferente que o petróleo gera. Então você troca de certa forma um pelo outro, Sendo que se o objetivo é diminuir as emissões, ok. Mas se o objetivo é sustentabilidade, aí a conta não fecha também. para quê? Oi. É, é, meu nome é Lorena. É, a pergunta que eu queria fazer é que, nesse ambiente que a gente está falando também sobre China, como essa ascensão, e a, e a China ainda como, uma da, como praticamente a maior compradora da nossa soja, é, e a, a gente tem esse. Eu vejo que. Tem, eu, eu tenho a impressão, assim, uma impressão, impressão muito leiga, não tenho muito conhecimento nesse assunto, de que o Brasil pode ficar nessa. Pode ficar entre a União Europeia, que tem essas cláusulas de questão de desmatamento, essas cláusulas verdes para comprar nossos produtos, nossos produtos agrícolas, nossos commodities, e você tem, por outro lado, a China, que é um grande comprador que aparentemente não, não, não tem muita oposição a isso. Como é que fica o Brasil nesse meio? O que, é que o Brasil deve, Na sua opinião, o que, é que o Brasil deveria priorizar? Deveria priorizar essa. Esse, esse... Em termos práticos, né? em termo bem pragmático, o que, é que o Brasil deveria priorizar? Esse... Esse... É, indo na, na direção do desenvolvimento sustentável, na questão do, de você colocar a produção agrícola num, num, tom, mais, num tom mais verde, num, num tom mais de preservação ambiental, levando isso em conta, ou eu devo continuar priorizando priorizando a China e, e fazendo essa transição aos poucos? Nada como não ter álcool no coquetel, né, pessoal? Sim. Bom, Lorena, é, vamos lá. Se eu fosse é, a JBS, eu falaria: ótimo, a gente vende para a China, certo? Quem quiser comprar, a gente está vendendo. A União Europeia vai colocar uma série de empecilhos para que, que eu vou investir bilhões? Em, uh, em sustentabilidade aqui se eu consigo continuar vendendo meu produto cheio de pesticida para o mercado doméstico né, porque a gente continua consumindo veneno cada vez mais e eu consigo vender isso para o mercado asiático né a gente a soja para a China mas a gente vende o maior comprador de carne Coreia do Sul Egito né, os países do Emirados Árabes são os principais mercados uh, para os países asiáticos e é, são em geral o maior mercado para o nosso agro, certo? Então, cara, vocês estão colocando muitos empecilhos eu vendo para eles. Você não quer o meu produto? Do ponto de vista assim cru, de uma análise de mercado crua, é essa lógica que já impera, né? É... Mas o que a gente não entende é que é... as mudanças climáticas em geral, ou que essas práticas, elas são em si insustentáveis em médio prazo, não é nem em longo prazo. Há né? estudos que falam que a produção de soja no Brasil deve cair 20% nos próximos 20 anos, em função das mudanças climáticas. né E aí a gente vê uma série de cultivos... Que quem uh, trabalha mais com agro ou quem vende zonas rurais sabe, as pessoas estão começando a plantar outros produtos, porque o que se plantava já não, não dá certo com o clima atual e com essa instabilidade climática. Né? É, então, há, independente do comércio internacional que isso tenha, das oportunidades que se crie ou não internamente, é insustentável em médio prazo que a gente continue. Dando essa contribuição negativa, ignorando as mudanças climáticas da forma como a gente vem ignorando, né? por uma série de razões. E aí não é só a questão do agro, não é só a questão do tamanduá-bandeira lá e tal, não é, dos indígenas, não é só uma questão local da Amazônia. Né? A gente tem, por exemplo, os corredores de ventos que levam as chuvas, que trabalham com toda essa questão fluvial, com as secas. Tudo isso vem lá de 5 mil quilômetros daqui, da Amazônia. Então tem uma questão de equilíbrio ecológico que é vital e que a gente sente aqui, que a gente sente nas cidades, né? É, e tudo isso está relacionado a, a a gente continuar ignorando as questões das mudanças climáticas, né? Então do ponto de vista até do negócio é é um grande erro, né? É uma visão que é muito brasileira de curto prazo, milp né, e de achar que a gente está uh, que a gente é onipotente a essas questões coisa que não é né v basta ver as fotos de Nova York na semana passada né? independente do dinheiro que se tivesse da Trump Tower que se tivesse você não consegue pagar um céu limpo você não conseguiu pagar a pandemia algumas pessoas conseguiram se safar e passar bem melhor na pandemia do que outras é óbvio né o dinheiro facilita isso mas ninguém ficou completamente imune a viver no mundo de, há dois anos de pandemia, independente dos recursos que dispunha. É isso que a gente precisa entender essa grandiosidade é, desses, desses problemas e a necessidade que a gente tem por uma questão de sobrevivência de lidar com eles. É, aí é uma politização muito grande dessas agendas e que impede uma, uma resposta muito mais pragmática e consistente. Né? No meu entendimento, eu acho que a gente deveria fazer com que questões, e aí, se você me, me contratar, é, questões ambientais é, e questões de mitigação de mudanças climáticas fossem políticas de Estado. Né? e não uma transição de que cada governo faz ou não faz, mas que isso a gente garantisse a estratégia pode mudar, mas que consistentemente fosse uma obrigação do Estado independente do governo é, priorizar essas questões, porque senão a gente vai ser engolido, né? E aí tem 10 mil coisas que no Rio boa parte do Rio aumento do nível do mar, né? Então tem muitos problemas assim que a gente já vai sentindo e, e que quando eles chegarem a gente não vai conseguir mais corrigir. Então acho que tem essa essa questão. Mais alguma pergunta, comentário? Uma. É, boa tarde. Você assim, tendo em vista de vivendo algumas coisas, até porque faz parte de uma pesquisa que eu estou fazendo. A questão do triângulo do lítio na América do Sul. Na verdade, a transição energética ela não está inserida numa competição geopolítica entre potências? Mário, completamente. Né? E aí volta, não é na mesma agenda do que o Marcelo estava falando, mas a importância de uma coordenação de políticas e de respostas a essas questões. Né? A gente tem estratégias da União Europeia ah, para acesso a esses recursos, então esse, esses documentos que eu, ah, que eu mencionei, desses memorandos de cooperação e tudo mais, você vai ter dentro da União Europeia legislações justamente para se atacar nessas frontes desses materiais desses minérios né? é, e aí isso inserido numa agenda de política externa muito estratégica a gente tem a China, já mencionei aí no Congo, mas também aqui na América Latina, super presente, né, comprando uma série de serviços e, e setores estratégicos que a gente não vê. Às vezes a conta de luz vem com o mesmo nome que vem desde que a gente nasceu, mas boa parte uh, de, de, de distribuidoras de energia, por exemplo, no Nordeste, são de propriedades chinesas. Antes eram americanas, então não é que melhorou muito né, ou que piorou muito. Mas, enfim, a gente não vai vendo essa mão em invisível desse capital, porque a gente continua preso a uma ideia de geopolítica da presença militar, de bases, que é muito crucial também, porque isso faz tudo parte de uma estratégia maior. Mas essa, esse avanço ou essas ferramentas econômicas elas são muito importantes. E isso atrasa não só nosso desenvolvimento, como nos deixa reféns, porque quando a gente precisar desses recursos, que a gente entrar nessa revolução industrial 5.0 né, que já se está super lá na frente. A gente continua ainda exportando e produzindo commodities. Que aí vem também o acordo que ele vai, é, que é um dos pontos que o Lula falou. Ele incentiva a desindustrialização, porque em troca de mais commodities lá, o que a gente abre aqui é para o setor de serviços e para o setor da indústria, né, que vai aumentar a sua concorrência com produtos europeus, inclusive de carros. Olha só, eu falei vender carros elétricos lá, mas não produzir. Então, você tem um parque com cinco mil funcionários com aqueles robótica toda para produzir carros com combustível fóssil você vai fechar aquilo porque aquelas máquinas não servem para carro elétrico você vai fazer o quê você vai continuar produzindo o que, é que tem no acordo mercosul Europeia? setor automobilístico a gente faz concessões para carros europeus que carros que eles vão mandar o carro elétrico ou o carro de combustível fóssil certo então assim ficar atrás também significa que a gente continua sendo é o, o ponto de, de fuga ali desses mercados ou para jogar os produtos poluentes que o setor privado vai continuar tendo interesse, porque é lucrativo. Não é porque eles agora acordaram CEO, virou. Sustentável, né? não é por causa disso. Então, assim, a falta de legislação faz com que a gente continue sempre com o pior e isso atrase o nosso desenvolvimento. A gente continua patrocinando o desenvolvimento deles dessa forma. Né? E aí a importância da gente se atentar a esses setores. Né? E o problema é que o capital privado já está atento, mas o governo não. Né? E o problema são todas as implicações ambientais, sociais e geopolíticas que essa falta de priorização e de atenção a essas tendências, a essas extrações, ao lítio, a outros minérios, trazem para a sociedade. Né? Não é para o governo, não é o Estado, somos nós. Né? A gente tem que falar nós. Então, é isso. Mais um comentário? Bom, então obrigado, Carol. Acho que vai ser excelente. Sinto com diversos assuntos da agenda do dia. E para finalizar, além de agradecer obviamente a todos vocês, a equipe toda da FGV, do no nosso escritório lá do núcleo de inteligência da Jade, da Lis, da Mariana, que estão aqui. É... Convido, dois convites convido vocês mais uma vez entrarem dentro do nosso site ver mais ou menos a, a quantidade de coisas que a gente produziu ao longo desses últimos três anos e do que virá no futuro próximo a gente já falou aqui há duas semanas mais ou menos tem os podcasts entre outras coisas ah, e convido vocês também de novo ao nosso coquetel de tchau mas basicamente está aqui no 12 segundo andar e a gente se encontra ali então obrigado gente